podem. ¿Rato? Paremos a esperar. All right. Reagrupando. Não tô te trancando, animal, tá bem? Vem, animal. Ô, gringo. Não tô te trancando, gringo. Segura, segura. Gringo. Não, não. Tô de boa. Se quiser ir na frente, segura. Eu deixo tu na frente, gringo. Hã? Quer ir na frente? Não. Que eu posso te filmar. Ah, na primeira vamos de boa, né? Tá.